into these arms of mine. You can jump on a speedy car, pass the butter in a blaze of hope. I don't care how you get here, just get here if you can. There are hills and mountains between us, always something to get over. If I had my way, surely you would be closer. Into my life, take me up on a carpet ride. You can make it in a big balloon, but you better make it soon. You can reach me by caravan, across the desert like an aeroplane. I don't care how you get here. Ela veio me dar o CD dela, bicho. Eu fui o primeiro a botar a moeda pra ela. Canta pra caralho. I'm going to go to the hospital.
C'est un mauvais son. Tu en 3D. C'est un mauvais... en 3D. Oh ta gueule. Putain, j'ai mal au ventre. À ne plus refaire. A gente foi atropelado por um deles, ele falou. Vai estar bonito dessa vez.不能听这些呢滴滴滴里面响了半天都听见了Graça doida, muito doida, viu? Olha a figura, olha essas gurias. Estamos assim, mano. Tem que ser uma festa. Doido, vai no lugar, não sabe o que está rolando. Fala, campeão. Pega, Léo. Não, é para as crianças. Tem que ser uma festa para as crianças.